Olá pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, sou o professor Sérgio Cardoso, sejam todos bem-vindos aqui no canal. No vídeo de hoje, pessoal, eu vou falar da forma trigonométrica de um número complexo, dando continuidade à playlist que eu estou disponibilizando aqui no canal. Beleza? Vamos lá então? Aí eu coloquei aqui o tópico, né? Forma trigonométrica de um número complexo. Olha só, pessoal, eu vou começar por aqui. Vou pegar aqui, ó. Virar de costas aqui para vocês um pouquinho. Vou colocar aqui o plano de Arquimedes primeiro. E a partir daqui eu vou desenvolver a relação da forma trigonométrica, beleza? Olha só, se eu colocar aqui, ó, colocar aqui o eixo Y, aqui o meu eixo X, esse eixo x aqui é minha parte real, a parte real, beleza? Esse eixo y é a parte imaginária, imaginária, beleza? Meu número complexo ele tem essa relação z é igual a mais b vezes i, tranquilo? Aí aqui, ó, pessoal, se eu colocar o módulo do número complexo aqui, ó, vou representar o módulo por esse vetor aqui, ó. Vamos chamar de vetor, ó. Aqui. Beleza? Aqui é o módulo que eu vou representar pela letra grega ρ. Essa letra aqui. O módulo do número complexo pela letra grega ρ. Aqui está o argumento, o ângulo, θ. Beleza? Aqui, ó. Nesse eixo x aqui está a minha parte real. Esse pedaço daqui até aqui vale A, que é a parte real, que é essa parte aqui. Esse pedaço aqui, ó, daqui até aqui é o B, que tem esse, é o mesmo valor aqui, ó. Se eu fechar esse triângulo aqui agora, ó, formando um ângulo de 90 graus, aí eu tenho aqui o módulo, que é o ρ, eu tenho aqui a parte imaginária, a parte real e o meu argumento. Aí, se eu aplicar essa relação aqui, ó, seno de θ, que é igual a cateto oposto dividido pela hipotenusa. Então, o seno de θ vai ser igual cateto oposto ao ângulo θ, ó, é B. Beleza? Dividido pela hipotenusa aqui, ó, é o ρ. Beleza? Se eu fizer uma multiplicação cruzada aqui, olha só, por que que eu vou fazer? Já vocês vão entender. O denominador do seno de teta aqui é 1, ó. Aí eu tenho essa igualdade aqui, ó. E eu multiplicar cruzado aqui, ó, b vezes 1 dá b, que é igual a ρ vezes o seno de teta aqui, ó. Ρ vezes o seno do ângulo θ. Então, o B tem essa relação aqui, ó, ρ seno θ. Beleza? Agora, se eu aplicar aqui o cosseno do ângulo θ, que é dado por cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Então, cosseno do ângulo θ vai ser igual cateto adjacente, olha aqui. Se esse lado aqui é o lado oposto, pessoal, e esse lado aqui é a hipotenusa, esse pedaço aqui, só sobrou adjacente o A. Então, A é o adjacente, dividido pelo módulo aqui, ó, que é o ρ. Se eu usar essa mesma ideia aqui, ó, o denominador do cosseno de θ é 1, e fizer essa multiplicação cruzada aqui, ó, A vezes 1 é A. Rho vezes cosseno teta. Módulo, né? Assim, Rho vezes o cosseno do ângulo teta. Então, pessoal, olha só. Eu cheguei à conclusão aqui que o A é Rho seno teta, é que o B é Rho seno teta e o A é Rho cosseno teta. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar esses valores aqui e vou substituir nessa relação aqui, ó. Pessoal, vou anotar aqui embaixo aqui o B, né? É ρ seno θ e o A
Errou, cosseno teta. E vou apagar aqui, ó, e vou substituir naquela relação ali, para eu chegar na minha forma trigonométrica, ó. Então eu tenho aqui que o z é igual a mais b vezes i. Quem é a? Ó, rho cosseno teta. A gente acabei de mostrar ali, ó. É rho cosseno teta mais. Quem é o b? Rho seno teta. Então eu vou colocar aqui no lugar do b, rho seno de teta vezes o i. Não esquece do i. Aí é o seguinte, ó. Como o rho ele aparece aqui no cosseno teta e aqui no cosseno teta, vamos dizer que ele é um fator comum aqui, eu vou colocar ele em evidência, ó. Então, quando eu coloco em evidência, vai ficar assim, ó. Tirei daqui, sobrou o cosseno de teta aqui. Isso, ou tirei daqui, joguei para cá, sobrou seno de teta vezes i. Então, já para ficar a fórmula pronta, eu vou colocar assim, i seno de teta, porque na multiplicação não importa a ordem. Se eu fizer a distributiva aqui, ó, rho cosseno teta, rho vezes seno de teta vezes i. Então, essa é a forma trigonométrica do número complexo. Rho, que é igual a cosseno de teta, mais i vezes seno de teta. Beleza? Aí, pessoal, eu vou apagar aqui agora e vou passar um exemplo, ó. Passar um exemplo aqui para a gente resolver junto. Eu vou deixar essa relação aqui embaixo já, ó. Deixar ela aqui, ó. A relação é essa, ó. Rho cosseno. Não precisa também, né? Deixar aqui. Rho cosseno de teta mais i seno teta. Beleza? Aí, agora eu vou passar um exemplo. Olha só. Dá um pouquinho de trabalho, hein, pessoal? Trabalhoso. Se eu colocar assim, ó, calcule a forma trigonométrica do número complexo. Z, que é igual a 1 mais raiz de 3 vezes i. Então, olha bem, quando eu for calcular aqui, ó, eu vou precisar calcular o rho. Ó, eu vou colocar ela depois aqui, eu vou substituir aqui. Então, eu vou precisar do rho e vou precisar do argumento, do ângulo. Beleza? Então, primeiro vamos calcular o rho, né? Ó, se eu substituir aqui, ó, esse aqui é A mais B vezes I. O Rho, pessoal, ele tem essa relação aqui, ó. Raiz quadrada de A ao quadrado mais B ao quadrado. Beleza? Então, o Rho, que é o módulo do número complexo, vai ser raiz. O A aqui vale 1, então fica 1 ao quadrado, mais o B é raiz de 3, então raiz de 3 elevado a 2. Então, o Rho vai ser igual 1 elevado a 2 é 1, raiz de 3 elevado a 2 é raiz de 3 vezes raiz de 3, que dá raiz quadrada de 9, raiz quadrada de 9 é 3. Então, o Rho, ele deu aqui 1 mais 3, 4, raiz quadrada de 4, o Rho vale 2. Beleza? Então, o Rho vale 2. Vou anotar ele aqui em cima, aqui, ó. Deixar ele anotado aqui, ó. A gente vai precisar dele, ó. Vou colocar aqui que o Rho deu 2. Deixei ele aqui. Beleza. Agora eu vou apagar. Pessoal, eu vou calcular o ângulo, que é o argumento desse número complexo aí, ó. O seno de teta, pessoal. Em vídeos anteriores eu mostrei, pra gente calcular. Eu tenho vários vídeos aí falando de como calcula o argumento. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, se você tem dificuldade com essa relação, para você voltar lá, eu te espero aqui, tá? Aí você assiste a primeira e vem para cá.
O seno de teta é dado por B dividido por Rho. Então, o seno do ângulo teta vai ser igual. O B, pessoal, aqui, ó, raiz de 3, dividido por Rho, que a gente calculou que é 2. Então, seno de teta, raiz de 3 sobre 2. Deixa aqui, não dá para afirmar nada ainda, não. Vamos pegar o cosseno de teta agora, que é A dividido por Rho. Cosseno de teta vai ser igual a quem? O A vale 1, o Rho, que é o módulo, vale 2. Aí a pergunta é, qual o ângulo cujo seno vai dar raiz de 3 sobre 2 e cosseno dá 1 meio? Pessoal, aí vem na tabelinha aqui, ó. Vou colocar aqui 30, 45, 60. Vou montar aqui a tabelinha. Ó, se você já sabe o valor, não precisa montar a tabela, tá? Mas às vezes a gente esquece, eu confundo. Seno, cosseno. Vou colocar assim, 1, 2, 3... 3, 2, 1. Tira a raiz quadrada de todos, que não dá exato, você coloca o radical. Ó. Ó. Porque a raiz de 1 é 1 mesmo. Pega tudo e divide por 2. Ó. Pega tudo e divide por 2. Olha que lindo. Aí, qual o ângulo cujo seno está dando raiz quadrada de 3 sobre 2 e cosseno está dando 1 meio? 60 graus. Então, esse ângulo aqui é 60 graus. Teta é igual a 60 graus, beleza? Aí, pessoal, eu posso colocar em graus aqui, mas eu vou colocar em radianos, ó. Então, aqui fica assim, ó. Então, seno de 60 graus é igual a raiz de 3 sobre 2, e o cosseno de 60 graus é igual a 1 meio. Aí eu vou transformar esse cara aqui, ó, para radiano. Como que eu transformo isso para radiano? 60 graus em radianos. Usa aquela regrinha de 3 lá, pessoal, ó. 180 graus equivale a pi radianos. 60 graus vai dar x. Multiplica cruzado aqui, ó. 180x é igual a 60 pi. Isolando x, que é igual a 60π, esse 180 está multiplicando, passa, dividindo, aqui ó, 180, x vai ser igual, cancela esse zero, 6π por 18. Beleza, vou simplificar aqui por 6 e aqui por 6. Ó, 6 por 6 dá 1, vezes π dá π, 18 por 6 dá 3. Radianos. Então veja bem, ó. Ele é 60, em graus, o ângulo é 60, em radiano é π sobre 3 radiano. Pode ver para você ver, ó, 180 dividido por 3 vai dar 60. Aí, pessoal, a fórmula trigonométrica é essa daqui. Vou colocar até de vermelho, ó. Essa daqui. Z, que é igual a Rho, que multiplica cosseno de teta mais I seno teta. Ó, essa é a forma trigonométrica. Agora eu vou substituir aqui, ó. Vou apagar isso aqui. Vou substituir, ó. Então fica assim. Z que é igual a... O Rho, a gente calculou que vale 2, deixei ele anotadinho A. Aqui vai ficar o cosseno do ângulo. Vou colocar em radiano. Pi sobre 3. Mais I vezes o seno de quem? De pi sobre 3. Essa, pessoal, é a forma trigonométrica desse número complexo aqui, ó. Beleza? Tira o print. É isso daí, pessoal. Vou encerrar o vídeo hoje aqui, senão vai ficar um vídeo muito longo. Se você gostou, já sabe, né? Deixa aquele seu like aí. Compartilha meu vídeo nas redes sociais. Você que não é inscrito, se inscreva. Dá uma força aqui para o canal do professor Sérgio Cardoso, dá uma decolada. Valeu? Um abraço, até o próximo vídeo. Tchau!